Boa tarde a todos do canal Rosa do Mar, sou mãe Cláudia de Manjá. Estou aqui dentro do quarto das almas e eu costumo acender vela aqui todas as segunda-feiras. Todas as segunda-feiras são acesas as velas aqui das almas, né? Dos nossos amados pretos velhos. E eu sempre acendo vela para a escrava Anastácia. Olha que lindo aqui, olha, que se formou o rosto de escrava Anastácia. Quero compartilhar com vocês. Olha que coisa mais linda para quem tem fé e acredita. Olha aqui. Eu tenho fé, eu acredito. Axé a todos vocês.